Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal Família Play. E hoje a gente vai criar mais um mundo de Fintrópolis. Vamos ver se ele é um mundo legal, se ele é um mundo de sobrevivência, um mundo criativo ou um mundo aventura. Tomara que seja aventura, que tenha coisa pra gente fazer no mundo, não seja que nem o anterior, que foi muito chato. Beleza? Então é isso, vamos lá, vamos criar para não perder tempo. E está criando esse mundo que é o Fintrópolis, galera. Aí, legal, ó. Ah, legal, legal. Esse é o modo sobrevivência, mas porém, vocês veem, ó, quando é assim, nesse formato, para você não precisar modificar, ele já entra como se tivesse missões para fazer. Vamos lá, tomara que seja em português, né, que é mais fácil da gente fazer. E galera, eu vim pra vocês enquanto vai criando aí, ó. Vocês iam apertar lá o sininho. Vê se cheque seu sininho que você apertou. Tá certinho, porque o YouTube acaba tirando de vez em quando o sininho. É, vê se tá inscrito mesmo. Deixa o like. Se inscreve no canal quem não é inscrito. E deixa um comentário aí se tá gostando do canal e do vídeo dos canais. Opa! Já começamos aqui, galera. Opa, vamos lá. Aí, aqui. Opa, galera, eu estou aqui. Olha, aqui. Começamos nesse lugar aqui no mapa. E vamos conversar com esse carinha aqui. Opa, welcome, Fintrópolis. Ih, tá em inglês, eu não sei inglês. Mas beleza. Vamos andando. Oh, Gold Metro. Greenfield, não sei o que é isso. Antes de mais nada. Cansaço, resistência, visão noturna, galera. Tem gente ali. Friends, tem que isso. Teleport. Rose 2, visite Fel, sei lá o que. Bom, ó, vamos andando aqui na cidade. Uma cidade parece ser bonitinha a cidade, hein? Parece que tem bastante coisa, galera. Nossa, aqui. Que descida. Ignorante, né? Olha só a cidade. Ah, legal. Aqui dá pra ver a cidade. Olha que bonita. Nossa, vai ser bem legal. Olha o tamanho desse prédio. Nossa! Bom, a cidade é muito bonita, galera. Muito bonita mesmo. Ó. Eu ando meio devagar nesse mapa. Olha só. Sabe, ele corre, mas não corre, tipo... Ah, bastante. Olha que legal, City Hall. Olha como fizeram esse carrinho, como se fosse... Nossa, um trânsito mesmo, galera. Olha que legal. Que legal, galera. Mas vamos lá, olha só. Ha! Ó, um food truck. Top, top, top. Olha pra entrar, né? Posso entrar? Deixa eu ver. Opa, deu errado. Olha, posso entrar. Não tem nada aqui, ó. Posso trabalhar aqui, hein? Olha, muito bem feito isso aqui, hein? Que isso aqui, lenda? Vai nada. Que isso aqui? Olha, que legal. Legal mesmo. Mas, vamos ver se a gente acha algum outro lugar, galera. É, pra gente poder fazer alguma coisa. Tomara que tenha alguma coisa pra gente fazer. Tenha mais pessoas, né? Seja NPC, né? Bom, chega lá, biblioteca. Biblioteca. Ou um banco. Bom, se for um banco, procura dinheiro. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui, mas é muito bem feito, galera. Olha isso aqui por dentro. Olha as árvores que fizeram, galera. Muito, olha aquele prédio, cara. Deixa eu ver se vê. Vamos lá ver de perto. Muito bonito, galera. Muito bonito mesmo. Olha os carrinhos, táxi, caminhão. Que legal, hein? Nossa, muito bem feito. O que tem escrito ali? Stark. Não, Stock Exchange, sei lá. Opa, tem gente lá dentro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem pessoas lá dentro, galera. Opa, opa. Opa, tem gente aqui, tem coisa aqui. Olha. Ah, olha.
check performance. Any business, please come back later. Não sei, eu não falo inglês. Esse que é a minha falta, né? Iron, gold, diamond. Iron, isso. Você não tem dinheiro. Fala com ela de novo. Share, sell stock. Não sei o que é isso. Sei lá. Não, tem mais gente ali. Ah, não, o que é isso? Diamond. É robô! Que legal! Eu não tenho dinheiro. Headstone. Sei lá. Você acha que tinha que ter? Eu tinha que ter, né? Foi nada. Não sei que lugar que é esse. Mas é legal, hein? Muito bem feito. Olha isso, galera. Olha o lustre. Nossa. Muito bem feito que esse mundo aqui, olha. Acho que eu posso trocar. Né? Não, vamos dar uma olhadinha aqui. Olha isso aqui. Olha o mapa da cidade. Que legal, meu. Que legal mesmo. Entra, pai! Tá na onde, amor? Entra no carro! Entra no carro? Acho que não dá pra ir no carro. Acho que. Opa, peraí, tem aqui. Não dá pra entrar no carro, não. Mas é muito legal, hein? Muito legal. Essa cidade é muito bonita. E grande, hein? Uau, olha o tamanho desse prédio, você é doido. Ó, tem mais gente ali dentro. Ih, tem mais gente ali, vamos lá. Imagina esse prédio aqui, ó. Que prédio que é esse? Tem nome? Não, não tem nome. Opa! Opa, legal. Olha o que é isso aqui. Escola. Vamos ver. Illuminati Watts. Não faz nada, eu aperto e não vai nada. Nets. Não faz nada, vamos para a próxima. Galera, opa, tem uma mocinha ali, ó. O que é? Animal Charge. Ah, de animais. Vamos faltar. Dominatium. Não tem animal. Ah, oh, tem uns gatinhos ali, galera. Olha lá. Chama um gato. O que tem aqui dentro? Ah, aqui dentro. E o último é Toys Fomos. Olha esse carinha aqui. Também não tem nada. É, galera, é bacana sim, mas eu pensei que tinha algo pra gente fazer na cidade. Olha, meu, esses prédios são muito bonitos. Alguém demorou demais pra fazer esse lugar. É muito bonito. Mas o modo sobrevivência tinha que ser o modo ação, eu acho. É como se fosse um restaurante, olha que legal. É que seja como se fosse o caixa, olha. Que legal, galera. Legal mesmo, gostei. Diz aí o que a gente pode fazer aí, coloca no comentário o que a gente pode fazer aqui nessa cidade. Como fazer essa cidade ficar mais viva, mais legal. Então dá pra é isso. Pessoas. Então o Miguel disse que dá pra criar pessoas. Então a gente vai tentar criar pessoas e ver o que acontece. Mas gostei da cidade, não vou apagar esse mundo, gostei muito desse mundo. Beleza? Então é isso. Falou, valeu. Vai ver, vai, tá, não dá pra entrar ainda, ó. Não dá pra entrar no carro. Não dá pra entrar. Então é isso, galera. Falou, valeu. E até o próximo vídeo, beleza? Então, fui!